E você que tem um Peugeot 206, 207 e SW, aquele barulho chato na suspensão, aquele barulho de metal. E você, parceiro de chave, já pegou esse tipo de situação? Então se liga na dica que nós temos a solução. Bora lá, vem comigo? Este problema é muito frequente e também muito comentado aqui no Dicas Engraxamente pelos parceiros de chave. E aqui nós vamos te ajudar a entender os motivos e principalmente a solução do problema. A principal causa é a ineficiência da suspensão traseira desse veículo, causando o quê? O empenamento do eixo e consequentemente o desgaste no rolamento, fazendo com que a roda trabalhe com a cambagem negativa. Rapaziada, e como identificar antes de ter todos esses problemas? Fique atento a barulhos anormais e desgaste irregular na parte interna do pneu. Caso isso venha acontecer, leve a um parceiro de chave para fazer as avaliações necessárias, tá certo? E não se esqueçam que o segredo das coisas estão nos detalhes. Caso não seja identificado a tempo, pode ocasionar vários reparos, e dentre eles, reparo da suspensão traseira, troca do kit de rolamento e troca do pneu traseiro, além do alinhamento e balanceamento do veículo. Rapaziada, não se esqueçam que o principal causador dessa situação é a suspensão traseira. Caso ela esteja danificada, precisa ser feito o reparo. E a super dica, gente, olha só, está no kit IRB 564, que tem esse parafuso protetor. O IRB 563 ele não possui esse parafuso, mas vou deixar toda a descrição aqui no vídeo. Pessoal, para que serve esse parafuso protetor? Para evitar que qualquer contaminante externo penetre no sistema e ocasione um desgaste prematuro do rolamento, fazendo com que o pneu tenha um desgaste na parte interna, a sua cambagem fique negativa, e é uma situação que nós não queremos. Então, a super dica é este parafuso protetor. E aí, rapaziada, curtiu? Se tiver alguma dúvida, deixe sua pergunta aqui nos comentários e nosso time de engenharia entrará em contato. Quer saber mais sobre o setor automotivo? Fique ligado no nosso canal, seja especialista com a gente, plante a semente, engraxamente, vem comigo, valeu demais, valeu!